Saudações a todos, aqui com vocês, Anderson Dantas, instrutor técnico operacional da Eco Training. Pessoal, vou pedir agora, não vou pedir no fim. Se inscreva no canal, deixe o like, o joinha. Você gosta de caminhões, gosta de ônibus, gosta de falar sobre trem de força. Tem DNA, tem diesel na alma, assim como nós. Seu lugar é aqui conosco. Ative o sininho para receber as notificações do nosso canal. Deixe o like, joinha, façam suas sugestões, deixem seus comentários. Então venha conosco. E o assunto de hoje? Motor do 1113, o motor OM352 foi usado até 2020 pela Tata Trucks. Você sabia disso? Pois bem, bacana não, pessoal? Mas como isso foi possível? Conta essa história para nós aí, né? Pois bem, o caminhão que utilizou, né? Obviamente que o 352 sofreu várias mudanças para equipar esse caminhão aqui, tá? Mas enfim, veja só como o desenvolvimento tecnológico pode postergar um motor, né, que nasceu lá na década de 60, que foi tão famoso aqui no Brasil, equipou o saudoso 1113, os ônibus LPO 1113, né? E todos os caminhões finais 13, 1313, 1513, 2013, 2213, e depois os finais 14, 1114, 1314, 1514, 2014 e 2214. E também, né, pessoal, tivemos as versões turboalimentadas desse motor, que nós falaremos a seguir. Pessoal, essa parceria com a Mercedes-Benz e Tata começou em 1954. A dona Mercedes-Benz, né? A parceria com a Tata Trucks começou em 1954. Hoje, lá na Índia, tem uma marca chamada Bharat Benz, que é da própria Mercedes-Benz. Então, essa parceria com a Tata não tem mais, tá, pessoal? Mas veja só, o motor, né, esse, o coração do 1113 bateu forte até o ano passado, hein? Muito bacana, não, pessoal? Dona Mercedes-Benz. Motor do 1113, olha ele aqui. O OM352. Introduzido na Alemanha em 1964, um projeto aí que remonta aí pós-Segunda Guerra Mundial, né, pessoal? Década de 60. Então, em 1960, já estava nas pranchetas dos alemães esse motor, que foi introduzido em 1964 no mercado. Em 62, 63, já tinham protótipos, já, tá? Em testes. É um motor excelente, é um motor simples, robusto, durável, confiável, econômico, compacto, né? Ele foi usado e ainda é usado muito aqui no Brasil para repotenciar alguns caminhões Dodge, Chevrolet e Ford que utilizavam os antigos Perkins 6357 com injeção indireta, né? Lembrando que esse motor já tem injeção direta, tá? Diâmetro dos cilindros 98 mm. Curso dos pistões 128 mm. Cilindrada total 5.675 centímetros cúbicos, que a gente arredonda aí, né, pessoal, para 5.7, tá? Relação diâmetro-curso 0,76. Tá um pouco distante aí do 1, né? Então, é um motor com a característica de motor subquadrado, como eu já expliquei. Motor subquadrado, o diâmetro é menor que o curso. Isso propicia, né, aquela característica dos motores a diesel de ter torque em rotações mais baixas. Tá? No Brasil, ele surgiu em 1969 com o saudoso 1113. Acho que o 1113, né, pessoal, das suas mais de 200 mil unidades que foram produzidas no Brasil, cerca de 110 mil ainda estão rodando
em perfeitas condições, tá? Teve versões aspiradas turbo e intercooler, porém no Brasil não tivemos versão intercoolada do 352. Aqui as potências foram de 130 a 170 cavalos. Em aplicações veiculares, tá pessoal? Tivemos aplicações em máquinas, por exemplo, a W20 usou esse motor, W20B Turbo também usou o 352A e outras máquinas, enfim, né? Teve aplicações veiculares, aplicações marítimas, enfim. Tem versões marinizadas, versões estacionárias. E aqui os níveis de potência, pessoal. Os Mercedes-Benz com final 13 e 14, tá? Os maçarico, que a gente fala, os naturalmente aspirados, desenvolviam, não, porque tem muito motor rodando, né? Então desenvolve 130 cavalos a 2.800 rotações por minuto, torque máximo de 37 m/kg-força a 2.000 rotações por minuto. Isso aqui é do 352, tá? Tivemos a versão OM352A com turbo menor, que desenvolve 156 cavalos a 2.800 rotações por minuto, torque máximo de 44 m/kg-força a 1.800 rotações por minuto. Esse aqui, pessoal, é aqueles Mercedes-Benz que tem o final 16, tá? 11-16, 13-16, 15-16, ok? Só para vocês se situarem em quais caminhões estão esses motores com 156 cavalos. E veio a última versão com turbo maior, tá, pessoal? Com 170 cavalos a 2.800 rotações por minuto, 47 m/kg-força de torque a 2.000 rotações por minuto. Também 352A. Esses motores saíram nos Mercedes-Benz finais 17 e finais 18, tá bom? Só para vocês entenderem quais caminhões saíram essas motorizações aqui, o 352A um pouquinho mais potente. Agora vamos lá. Como motorista, eu já dirigi caminhões com todas essas motorizações aqui, tá? Eu prefiro essa do meio. Por quê, pessoal? Em aplicações citadinas, remete à cidade, em aplicações urbanas, embora você tenha aqui um pouquinho menos potência, né? Um pouquinho menos de potência, um pouquinho menos de torque, olha aqui em que rotação o torque aparece, né? Então, por ser um turbo menor, ele enche o motor mais rápido em baixas e médias rotações. Então, você tem aquela sensação de uma pegada melhor, tá? E aí, você está assistindo, já trabalhou com 1518, 1516 ou 1517, 1516? Comenta a sua impressão, tá? Deixa aí seus comentários. Ok, pessoal? No Brasil não tivemos a versão com intercooler, como eu já havia dito. Esse motor foi licenciado em 1979 pela Atlantis Diesel Engine da África do Sul, a ADE, e lá ela fabricou o ADE 352. Mais tarde, esse motor foi licenciado pela Tata. E agora, nós vamos contar, né, sobre essa licenciatura da Tata do 352. O sucessor do OM 352 foi o OM 366, que foi um motor de 6 litros, um motor maior, tá bom? O 366, pessoal, tivemos versões com intercooler aqui no Brasil, tá? Beleza? Então, só para vocês entenderem, o 366 final 14 era os maçarico, final 18 os turbinados, final 20 e 21 os interculados, tá bom? Quem sabe, deixa aí nos comentários, quer que a gente fale do 366? Quem sabe lá na frente a gente pode falar um pouco mais desse motor que foi o sucessor do saudoso 352. E aqui está o motor Tata 697 CRDI. Tá, pessoal? CRDI é Common Rail Diesel Injection, tá bom? Olha a cilindrada do bicho aqui, ó. A mesmíssima do 352, do qual ele é derivado. Então, a base do 352, né, pessoal? Isso aqui é um 352 anabolizado, sofisticado, com turbo intercooler, injeção Common Rail, né? Olha só que bacana. Gerenciamento eletrônico.
E aqui uma outra sigla que eles falam High Pressure Common Rail. É um sistema de alta pressão. Olha só onde o motor do 1113 chegou, pessoal. Fantástico, não? Então, nos mercados com maior sofisticação tecnológica, né? O 1113 deixou de existir na década de 90 ali, na sua versão interpolada. Porém, nos mercados emergentes, como é no caso aqui a Tata, retrabalhou o motor e deixou ele moderno, né? E ele pôde rodar até abril de 2020, pois ele atendia, né, a norma da Índia de emissão, a BS4, que é Bharat Stage 4, tá? É uma norma de emissão da Índia. Então, ele foi usado até abril de 2020. Simplesmente fantástico. Um motor que durou praticamente 60 anos, pessoal. De 1960, onde ele nasceu ali, praticamente, até 2020. Cara, é uma coisa assim, que a gente que gosta, né, de motores a diesel, que gosta de falar sobre o assunto. Puxa vida, tivesse um prêmio assim para dar para Mercedes-Benz, não é verdade? A gente chegaria e daria um prêmio. Fala, esse aqui é um prêmio de reconhecimento ao motor que foi usado largamente durante tantos anos e é um motor que ainda está presente, né, em muitos caminhões aqui no Brasil, participando do desenvolvimento do nosso país, transportando tudo que você pode pensar. Então, parabéns aí à Mercedes-Benz. Poxa, a gente fica muito feliz, né, de ver um motor durar tanto tempo, né, pessoal? De ver ele passar por essas sofisticações tecnológicas, não é mesmo? Eu gostaria muito de dirigir um Tata 613 aí, gostaria, né? O 1613, desculpa, né? Gostaria muito de dirigir com esse motor aí, sinceramente. Quem sabe um dia a gente não vai na Índia, né? É, para acabar. Vamos lá. Essa versão, pessoal, desenvolve 136 cavalos a 2.400 rotações por minuto. Aí quem olha fala, puxa vida, ele não é tão potente. Pois bem, só que olha aqui o regime de rotação, né? O regime de rotação onde você tem essa potência. Ou seja, eles trouxeram os regimes de potência máxima em rotações mais baixas. O que isso quer dizer na prática? Que você enche o motor mais rápido. Então a potência máxima está disponível para você em rotações mais baixas, tá? Então isso dá uma característica que você sentir a potência, né, um pouco mais rápido. Você não precisa esticar muito para ter a potência disponível aí para você. Mas o grande salto, olha aqui, 50 metro-quilograma-força de torque, 490 newton-metros a 1.400 rotações por minuto. Ou seja, eles melhoraram bem o torque e trouxeram, né, para as rotações mais baixas ainda. Então, esse motor, com certeza, né, se você comparar aí, você colocar um motor desse no 1518, o que que vai acontecer? Provavelmente esse 1518 vai subir mais do que o 1518 com o motor original, tendo 170 cavalos. Ah, mas não é mais potente? É, a potência te leva até um determinado lugar, tá? O que sustenta a marcha numa subida é o torque e os regimes de rotações no qual o torque é manifestado. Ok? Bacana, não? Que trabalho que fizeram com o motorzinho do 1113, cara. Já pensou 1113 com um motor desse aí? Bacana demais. É uma pena que agora, né, 1º de abril entrou em vigor lá o BS6, tá, pessoal? Então esse motor não é mais utilizado pela Tata. Mas eu tenho certeza que existem muitos e muitos caminhões da Índia com este motor e ele vai rodar por muitos e muitos anos naquele país ainda. Simplesmente fantástico. Tecnologia de emissões EGR, Exhaust Gas Recirculation, ou recirculação de parte dos gases de escape, para atender ao Bharat Stage 4, é o nível de emissão na Índia, né, pessoal? Que agora está no BS6, tá? Por isso que esse motor deixou de ser utilizado nos caminhões Tata. E aqui, pessoal, folder da época, né? Folder da época não, é recente, 2020. Aqui, ó, olha a semelhança dele com o 1113, né?
Veja que aquela parceria comercial que começou em 1954, lá atrás, né? Entre a Mercedes-Benz e a Tata, ela ficou por muito tempo aqui. Olha como parece o cubo de roda, modelo das rodas, parece o Mercedes, né? Só faltou ter o capuzinho mais redondo aqui, não, pessoal? Lembra ou não lembra a cabininha do Mercedes? Fala a verdade. E aqui, pessoal, motor, né? Esse aqui, ó, não poderia deixar de compartilhar com vocês aqui. As especificações técnicas, o folder está falando do motor, né? Potência e torque que eu já falei, a embreagem 352 mm, né? E aqui o monodisco, tipo pull type. A transmissão é uma Tata G600 FGR. Esse 8,47, pessoal, é a relação da primeira marcha, tá? Então a primeira marcha tem uma relação de 8,47 para 1. É forte, viu? É uma primeira boa, tá bom? 6 forward, 1 reverse, quer dizer, 6 marchas para frente e uma para ré. Rear axle, eixo traseiro, é um Tata RA 109RX. Olha a redação de redução, 41,7, né? 41 dentes da coroa, 7 do pinhão. Essa relação, pessoal, está presente também no 23,25 da Mercedes-Benz, tá? 5,86 para 1. Aqui, ó, front axle, eixo dianteiro, heavy duty forged, né? Então, bacana, né, pessoal? Steering, isso aqui é direção hidráulica, relação da redução ali da caixa de direção, tá? E aqui falando dos freios, totalmente a área, S-Cam. Aqui fala do chassi, suspensão semi-elíptica, os pneus 1000 por 20, né, pessoal? Tanque de 150, 160 litros, é um caminhão 24 volts, o alternador vai de 55 a 65 amperes, e aqui a velocidade máxima, 78 por hora. Capacidade de subida e tal. E aqui, né, pessoal, tá falando um pouquinho mais. Pesos, enfim, fala de algumas outras especificações mesmo, mas eu gosto mais de focar aqui no trem de força. Pois é, 1613, você provavelmente deve ter muito trabalho pela frente ainda, porque né, as últimas unidades foram feitas em 2020, 2019. E é isso. É isso que eu gostaria de passar para vocês. Mostrar quão grande é esse universo dos motores a diesel, né? Quão grande é esse universo aí, das especificações técnicas de cada caminhão de cada país, das particularidades de cada mercado. É muito interessante a gente ver o que, que está disponível em outros países emergentes. Pessoal, importante, conheça o nosso treinamento operacional online multimarcas. Acessem www.ecotrainingtrucks.com.br, nosso Instagram, eco.training. Também temos treinamento para quem quer se tornar um instrutor técnico operacional. Vou deixar o link na descrição desse vídeo aqui. Também no final desse vídeo você vai ser redirecionado para uma página caso você tenha interesse, tá bom? Pessoal, obrigado, né? Primeiramente a Deus, Senhor Jesus esteja sempre conosco, com todos vocês. Meu muito obrigado a todos e até o próximo vídeo.